E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bom galera, estou aqui na minha conta da Ásia e já começou o um novo evento aqui, que é esse evento aqui dos brinquedos, né? Fabricação mecânica. E a gente vai ter que criar aqui alguns brinquedos, né? Ó, colete 3 minérios na natureza, colete 3 flores na natureza e colete 6 frutas na natureza. O primeiro dia aqui, beleza? Bom, galera, outra coisa bem importante é que esse evento ele estará disponível ao meio-dia de amanhã, beleza? Aqui na Ásia começa mais cedo, né? E olha só, para você participar, você precisa ter aqui o ranking de aventura 30 e ter completado a missão Carta de Shisato, beleza? E tem aqui toda a descrição do evento. Então vamos lá, a gente ganhou essa garrafinha aqui depois de conversar com o Bertrand. É só você vir aqui, ó, né? Vai estar aqui na sua bolsa. Que é esse coletor de materiais. Então vamos lá coletar os materiais. Bom galera, vamos coletar então os três minérios. Eu vim aqui, ó, nessa parte de Inazuma da Fazenda Kamisato, porque aqui é mais fácil, ó. A gente descer um pouquinho aqui, já vai ter minério ali, né? Vai ter uns minérios aqui embaixo. Eu acho que vai dar para coletar. Vamos ver, precisa de três. Eu vou chegar aqui perto. Bom, vamos ver se eu consigo coletar os minérios aqui. Vou quebrar eles. Aí, vamos ver como que funciona. Tá vendo? Ó, coletei três minérios. Eu peguei esse pedaço de cristal e o outro aqui. Agora tem que coletar três flores. Três florzinhas na natureza. Bom, para coletar as três flores. Eu vim aqui, ó, na Vila Cosequina. Você pode coletar onde você quiser. Eu vou coletar aqui. Pra mim tá mais perto. Ó, já foi 33%. Tem mais uma erva naco aqui. E tem essa flor doce. Olha só, perto do teleporte tá suave. Agora seis frutas na natureza. Bom, galera, as frutas eu escolhi aqui, ó, esse teleporte da Vila Conda. A gente vai vir aqui nessa árvore aqui. Eu acho que dá para coletar umas três ou quatro aqui. Deixa eu derrubar elas. Ó, foi três. Aí, tá 50%. Agora a gente tem que coletar mais. Vamos ver se a gente acha aqui. Bom, galera, aí, ó, vou pegar mais algumas frutinhas bem aqui embaixo. Beleza? Aqui nessa região aqui. Para acabar de encher ali, ó. Tá 50%. 66, 80, pronto, 100%. Agora vamos lá entregar para ele. Chegando aqui em Ritou, é só entregar para ele. Vamos lá. Bom, galera, terminamos aqui. Vamos ver. Então, aqui no primeiro dia a gente já coletou então três minérios, três flores e três frutas. A gente vem aqui em resgatar, vai dar 60 gemas, 30 mil mora. E esse ramo aqui que é para upar arma, né? Então, no primeiro dia a gente já completou tudo aqui. Olha só, segundo dia vai desbloquear daqui a 17 horas, né? Para mim aqui na Ásia. E a gente vai ver o que tem que fazer. Completando os três aqui, a gente vai poder encher aqui e fazer um robozinho, beleza? Então, primeiro dia é só isso aí. É um evento bem simples, né? É só coletar meus materiais. E tudo vai depender depois, pelo que eu entendi, as próximas partes do evento aí. Vão depender muito do tipo de material que você coletar para você fazer o seu robozinho. Ele pode ter de vários tipos de elementos aí, vai ter umas cartas, se não me engano, para você utilizar depois também. Então é isso aí, galera. Comenta o que vocês acharam. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e falou!